Todos os dias uma batalha. Todos os dias um leão diferente. Cair, levantar, não temer, confiar sempre. Desafiamos nossos próprios limites, encaramos nossas falhas, defeitos e medos, sentimentos que nos mostram verdades. Caímos e levantamos porque é a sua mão que nos ajuda e sustenta. Nas lutas não tememos porque confiamos nele. E assim nós não desistimos, nós não desistiremos.